Vamos então agora para a última sustentação. Dr. José Humberto Candil, da Nilco, programador e produtor de comunicação limitada. Boa tarde, excelentíssimo ministro Fux. Boa tarde a todos. Obrigado pelo espaço. É um privilégio estar aqui e poder participar desse debate, dessa janela, para poder se compreender todos os fatores aí relacionados a essa nova lei. Eu gostaria de começar a minha fala sobre o must carry, que muitas vezes me parece ser tratado como um fardo, ser tratado como aquele cunhado que não sai de casa. E a gente esquece que o must carry, esse que pode desaparecer lá em 2016, no cenário digital, é a garantia de um conteúdo que esse país, de uma língua só, de dimensões continentais, aprendeu a assistir, aprendeu a gostar e aprendeu a admirar. Estou falando da excelência das nossas novelas, da excelência do nosso jornalismo, dos nossos documentários, das nossas transmissões esportivas. A ausência do must carry, o risco de não tê-lo, significa deixar o consumidor, vamos combinar, tratar assinante como consumidor, sem o privilégio de ter esses canais no seu line-up, ou de ter que fazer investimentos, como mais uma antena, mais um aparelhinho em casa, mais um controle remoto. Eu acho que a gente deve poupar o nosso consumidor desse tipo de coisa e garantir o must carry. Eu tenho 46 anos e aprendi a ver televisão quando a gente tratava a televisão como do 2 ao 13. Não existia TV por assinatura, canal 2, canal 4. O jogo é no 5, o filme é no 13. Eu acho que a gente deve preservar isso, ser um patrimônio nacional, um patrimônio dos brasileiros. Um segundo ponto, eu gostaria de louvar a Ancine. A Ancine propõe, ministro, uma coisa que vai muito além de TV por assinatura, coisa que mexe com a formação sociopolítica do nosso povo. Quando a Ancine diz sobre a obrigatoriedade de ter duas fontes de informação, ou seja, dois canais de notícias, em qualquer pacote da TV por assinatura, a Ancine está nos dando um direito básico de informação. Eu me lembro de... Sou jornalista e vivi muitos anos em redações. Eu me lembro de um ditado que dizia o seguinte: pior que não ler jornal é ler um jornal só e ficar refém de uma única opinião, ficar refém de um único ponto de vista. O país já amadureceu, nós temos uma outra sociedade muito diferente, e eu acho que o que a Ancine propõe é uma proposta para gerações, para várias gerações, e não só para a lei da TV por assinatura, ou chame da forma como convir. Eu gostaria, e sendo breve também, acho que todo mundo com voos marcados, já estamos na hora, falar rapidamente sobre as restrições de propriedades. Quem produz não pode distribuir, quem distribui não pode produzir. Eu acho que essa lei, ela até se explica se fizermos um retrospecto, com um olhar histórico e não capitular, de uma coisa que aconteceu lá atrás, que travou o desenvolvimento da TV por assinatura nesse país. Houve lá uma concentração forte, distribuição e conteúdo. E, se isso não tivesse ocorrido, eu acho que a TV por assinatura já estaria com 30, 40 milhões de assinantes há muito tempo. Mas isso foi no passado. O contexto hoje é completamente diferente. O contexto que nós temos hoje, o que isso vai trazer? Proibir a concorrência? Proibir novos concorrentes? Novos players? Cristalizar uma posição que já é existente? Ou seja, quem está lá vai continuar do mesmo tamanho, porque a oferta não vai ter? Sem dizer que ela dá de ombros para quem investiu dinheiro brasileiro e dinheiro bom, que confiou no país, confiou nas regras, investiu, gerou empregos, pagou impostos. De repente, tudo isso desaba. Eu não acho que... Ela talvez até se explique, mas eu acho que definitivamente é difícil se justificar uma legislação dessa forma. Esse era o meu recado. Agradeço mais uma vez o espaço. Muito obrigado.
Bom, já pelo adiantado da hora, muito boa noite a todos. Eu queria apenas destacar, como dizer aqui, para o representante do Ministério Público, que os senhores contribuíram sobremodo para que uma solução mais exata possível seja adotada nesse caso da TV por assinatura. Quer dizer, isso é uma comprovação, no meu modo de ver, que realmente, num Estado como o nosso, que é um Estado democrático de direito, nós precisamos aferir essa vontade constitucional exatamente através desse debate amplo e democrático, de sorte que a Suprema Corte agradece muitíssimo a todos aqueles que intervieram aqui da tribuna e, evidentemente, para não deixarmos escapar da nossa memória tantas informações tão preciosas, nós pretendemos ainda, num período razoável que a Suprema Corte tem, de julgarmos ainda, nesse ano, essa ação tão importante para esse segmento. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Está encerrada a audiência pública.